bem. Vamos tentar dar o nosso melhor. Muito obrigado ao Rosto Alcoólico de Manique pelo vosso convite. É com muito gosto que aqui estamos. E vamos continuar a nossa atuação com Erva de Cidreira.
voz Fado Sapateado.
obrigado pelos vossos aplausos. Mais uma vez, muito obrigado pelo convite para estarmos aqui presentes hoje. Foi com muito gosto que o fizemos. Espero que tenham gostado. Vamos nos despedir então de todos vós com o nosso Vida Seria. Thank you.
ser logo no princípio. E a nossa música é de Goa. Goa fica na Índia. E, portanto, a música nossa é um pouco diferente aqui de Portugal. Espero que gostem. Vamos fazer o melhor possível para que percebam o que nós estamos a fazer. Portanto, a nossa primeira dança será... O nosso primeiro número será uma dança de trabalhadores do campo. Portanto, vamos ter duas miúdas a dançarem a nossa dança.
com esse voo, eles atravessaram para o outro lado. Ao sair da pedreira. Como o senhor Carlos tinha pedido,
antes de terminar, queria agradecer ao grupo e queria entregar uma lembrança pela presença da nossa Ivone. Thank you.
obrigado por todos que estamos aqui na nossa festa, as bacanitas de Terceira, este nome faz sempre um bocado de confusão e às vezes chamam outra coisa. Margaritas é o nome que os nossos antepassados deram às mulheres que vinham da zona do Oeste trabalhar para as nossas seadas, para a nossa freguesia. E puseram este nome que deriva, segundo as nossas escolhas, da palavra Magana, pessoa divertida e pessoa alegre. Portanto, por isso o nome de Margaritas. Portanto, o resto das Margaritas com quase 25 anos de existência, vamos fazer a nossa apresentação do nosso folclore, dos nossos costumes, das nossas tradições, e vamos falar de uma coisa que nós fazíamos muitos tempos, não eu, nessa altura era muito jovem, e quando cheguei à maioridade já não existia, que era as danças em programa. E aqui em Manique, a dança de Terceira vinha sempre cá fazer a sua exibição. Temos duas modas que vamos cantar e falar para todos vós dessas antigas danças. Vamos fazer então a nossa atuação com a primeira moda que dá por nome de A Moda do Bailarino.
Muito obrigado. Foi então a minha fé. Thank you.
ouvir dos teus povos. Agora espero-te da consistência da resta alma de fogo para dançar em Tacolibi. Vamos então terminar com o Tacolibi. Uma moda que era muito dançada em Terceira, há uns anos bem recuados, e eu conheci alguns melhores que dançavam muito bem esta, o Tacolibi. Portanto, isto era uma moda de exibição e que os rapazes mostravam às suas conversadas que eram os melhores a dançar o Tacolibi. Era uma dança de desafio. Então vamos começar com o primeiro par. Havia um júri constituído para fazer a sua apreciação.
ele vai ser apadrinhado, chamava as madrinhas. Quem é uma madrinha e um padrinho? Quem são?
peço desculpa, mas é. Mas isto foi um pedido de várias famílias. Para quem não sabe, a gente tem aqui internet também. Então eles moram no SB Lamas e tal. Está aqui, não estou a perceber. Então eu pedi de várias famílias, já que o palco é o meu. Estão a perceber? Eu vou arriscar. Uma salva de palmas para o André. Seguidamente vamos fazer um pequeno convite da nossa sede, da Associação.